No tag de volta, galera, polêmica, bomba, nossa, velho, o Luan, isso mesmo, ex-Grêmio, Luan, foi agredido lá em São Paulo, no motel, exatamente, ele foi pego no motel, pelo que se diz, tinham mulheres e mais alguns amigos, tipo, eu não sei se fosse tipo, uma festinha por lá, mas foi pego e foi agredido pela torcida organizada, uma torcida organizada do Corinthians. Vamos falar sobre isso agora, tem até imagens. Mas antes, quero lembrar pra vocês, vocês mesmo, aí que querem fazer aquela graninha, mas não sabem aonde investir, cara. Vai na Golden Token Brasil, porque lá é investimento certo. Lá tu vai lucrar todos os meses. Lá eles trabalham com minérios aí de ouros, diamantes, pedras preciosas. É uma empresa séria, confiável, e se tu entrar em contato com eles pelo link que está aqui na descrição, no comentário, pelo WhatsApp, né, tá na tela também, tem o QR Code, entra lá e fala que vocês vieram pelo Noteg, que tu ainda vai concorrer a prêmios. Camisa do Grêmio, iPhone e muito mais. Vai lá na Golden, que tu vai investir no lugar certo. Vai comprar em ouro, em pedras preciosas, em diamantes. Vai lá na Golden que tu não vai te arrepender. Vamos lá então, gurizada, aqui, essa aqui é uma bomba, uma polêmica de hoje. Luan, e esse mesmo, Luan, ex-Grêmio, recentemente teve no podcast lá do Danilson, falou que gostaria de, dois times que gostariam de jogar, o Corinthians e o Grêmio, não jogaria em outro time, pelo que se deu pra entender, e pessoas próximas agora ao Luan confirmam que o jogador foi agredido no motel em São Paulo. E temos já imagens que vai aparecer na tela aí pra vocês. Vou até colocar aqui pra vocês na tela algumas das imagens onde o Luan foi retirado de quarto do motel na Zona Oeste de São Paulo por membros da torcida organizada do Corinthians. Imagens lamentáveis, lamentáveis, tá? Deixa eu colocar aqui na tela pra vocês olharem. Olhem isso, gurizada. Vamos lá. Ó, imagens da torcida expulsando o Luan do motel. Olha isso, central do Timão aí que divulgou, tá? Central do Timão que divulgou aí essas imagens de Luan sendo agredido num motel em São Paulo. Cara, que bizarro isso, que bizarro isso. Do nada, essa notícia e também... Tem um no WhatsApp rolando, aí a gente já não sabe se isso é verdade ou não, mas que o Luan deveria pedir a rescisão do seu contrato com o Corinthians. É a informação que está circulando no WhatsApp, que o Luan deveria pedir a rescisão do seu contrato para que não vazasse o vídeo, porque tem o vídeo, né, deles agredindo o Luan no motel e o Luan teria acatado aí a pedir uma rescisão de contrato. No Corinthians. Esta é a informação de momento. Cara, tá complicada a situação do Luan lá. Eu acho que ele não vai continuar. Não tem mais como ele continuar no Corinthians. É impossível. Cara, depois de uma situação dessa, é inacreditável. Não tem como o jogador continuar num time desse. E é isso que pode acontecer. Ó, tem até no WhatsApp escrito que o Luan deveria pedir a rescisão do seu contrato, senão iriam vazar os vídeos. E isso pode acontecer. Comenta aí embaixo o que vocês acharam dessas cenas lamentáveis. No meu ver, aí é lamentável demais uma cena como essa. Pô, o cara chegar a agredir o cara no momento, né, de lazer, digamos assim, não tá nem no seu horário de trabalho. Mas enfim, aconteceu isso. E eu quero saber a opinião de vocês. Comenta aí embaixo, que eu vou ler todos os comentários. Beleza? E vai na Golden lá se vocês quiserem fazer uma graninha extra, fazer uma graninha boa, investir seu dinheiro de verdade. Tamo junto, um abraço, valeu, falou.